Bastante. E eu espero que o Senhor abençoe muito vocês. Se divertir bastante, fazer novos amigos e aprender com eles. E vou ser muito feliz. Vocês aproveitem, continuem sendo um exemplo como vocês são aqui. Vocês três vão se dar muito bem lá. Vocês têm muita possibilidade, vocês são ótimas. Agora é a idade da gente buscar mais conhecimento. Vocês vão fazer falta aqui, mas vocês vão estar fazendo uma coisa boa, hein? Por favor, não esqueça da gente. É verdade. Gente, eu amo muito, eu senti muita falta. Eu amo muito as três. Gente, eu amo muito vocês. Um ônibus rapidinho. Grandes eventos pra mim e eu sou muito grata. Vocês são grata pelo episódio das três. E se tiver notícia de namorado, por favor. Por favor. A primeira coisa, meu e-mail, eu curte. Com fotos, entendeu? Com fotos. Com fotos.
meu, sério. Pra você tudo de bom, desejo que você tenha ótima viagem, que você volte logo pra ficar com a gente. Você tem que ser você e o Senhor também vai estar sempre do seu lado. Você promete bastante e eu te amo muito, tá? Minha amiga desde há 9 anos, sempre ficou de Barbie comigo lá na minha casa. Vivian, bandida, meu, eu gosto de muito sua falta, você nem sabe o quanto. Da Bíblia, meu filho, te amo demais. Ore sempre, estude bastante as escrituras que o Senhor vai estar sempre do seu lado, quando você precisar. Estamos juntas, mas mesmo assim eu gosto muito de você. Sabe que eu te amo e você pode ir quando for, demorar que eu também vou estar aqui te esperando. Se não pode. Eu te amo. Bebe, eu senti muito essa falta. Aproveita muito, vai em muitos shows lá. E aproveita por mim. Porque eu amo muito, minha charazinha do coração. Obrigada por tudo. Você sempre lembra da gente quando você tiver muita saudade. Sempre lembra que a gente ama muito e que o Senhor está sempre velando por você. Vou sentir sua falta pelo colégio e por todo lugar, que a gente sempre ia junto. Vou chorar. A Dé é sempre uma das minhas melhores amigas. Sempre deu conselhos ótimos. Ai, vou sentir muita falta, senhor. E volta logo, então não desejo muito sua falta. Mas é muito bom ter você. Te amo. Boa viagem. Beijinhos. Thank you forever, meu. Tchau. Uma viagem pra vocês, mas logo você não tá aqui, então a gente vai se ver. Vão ter um testemunho mais forte. Beijos. A gente ama. Quando vocês voltarem, a gente mata a saudade.